Eu tô assim, até com vergonha hoje de deixar vocês entrarem aqui no meu quarto, porque tá uma bagunça aqui só. Mas eu vou explicar pra vocês que essa semana foi assim super atípica. Eu acabei em um dos dias indo pro hospital porque eu não tava muito bem. Outros 2 dias da semana eu fui ficar com familiares que também não estavam muito bem. Então, sei lá, foi a semana que todo mundo resolveu passar mal, então cheio de imprevisto. Tive que levar livros no correio que eu vendi. Tá uma bagunça aqui só, mas vamos lá. Venham. Então, gente, eu falei que tava complicado, não estava mentindo. Não sou esse tipo de pessoa que fala, ai, nossa, tá super bagunçado. Aí você chega, tem duas coisas fora do lugar. Não é bem assim, eu acho que inclusive meu quarto nunca esteve nessa situação. Mas eu vou arrumar aqui com vocês, pelo menos assim, dar uma organizada geral em tudo. E eu vou dando algumas dicas de como eu geralmente organizo quando as coisas saem do controle, como está hoje, por exemplo. Então vamos lá. Mas antes, vamos fazer a abertura do vídeo, né? Então vamos lá. Não tivemos ela antes. Oi, oi, pessoal! Aqui é a Natasha Chanoski, dona do blog Um Novo Roteiro. E seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje a gente vai arrumar o furacão aqui que passou no meu quarto, risos. Que no caso tem meu próprio nome, né? E já não esquece de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal, de ativar o sininho das notificações, pra saber quando vai sair o próximo vídeo. E é isso, então vamos lá organizar meu quarto. Olha só, fica muito engraçado, porque esse travesseiro aqui é novo, então ele tá bem altinho e tal, e esse daqui é o meu antigo. E eu gosto muito mais de dormir com o meu antigo, porque ele é mais baixinho e eu prefiro o travesseiro baixo. Me conta, você prefere travesseiro alto ou baixo para dormir? Fiquei curiosa. E aí fica muito engraçado o desnível, sério. Mas enfim, a gente terminou aqui de arrumar a cama, meio... Não tá perfeita, né, gente? Até porque assim, né? E a gente arruma pra bagunçar, né? Então eu vou colocar todas as roupas que eu preciso arrumar aqui em cima da cama, que isso me ajuda bastante. Atualizações, tá assim, continua bem bagunçado. Ali não vai dar para fazer muita coisa, porque aqui estão separados alguns livros que eu vou emprestar para minha avó, que ela pediu. Alguns outros livros que eu separei para vender, que eu tenho que anunciar, tirar foto para anunciar lá no Instagram. Então eles ainda vão ter que ficar aqui. Tem dois que já foram vendidos que eu tenho que combinar a entrega também. Mas olha só, tem umas coisas jogadas no chão, que ótimo! Meu estilete que eu tava fazendo embalagem. Um pijama, que agora tava limpo, mas agora vai para lavar. Enfim, gente, não sei como isso aconteceu, sabe? Depois eu vou limpar o chão, então momentaneamente eu vou deixar em cima da minha cama para conseguir limpar tudo e depois deixar um lugarzinho para elas.
gente, vamos começar com isso daqui que acabou, então vamos jogar fora. Isso daqui tem que levar lá pra baixo, que é a minha garrafinha térmica, e tem que lavar. Isso daqui também tem que levar pra área de serviço. Então eu vou fazer um montinho aqui de coisas que tem que levar lá pra baixo. Depois eu desço tudo de uma vez. Exatamente que material é esse, parece ser uma mistura de cortiça com papelão. Deve ser papelão, mas um diferenciado, sei lá. Que eu tava usando, que eu usei o final da onde a folha vinha pra destacar. Tem que arrumar isso. Olha, gente, minha grade do semestre passado. Inclusive, esse arquivo aqui de organização faz parte desses calendários aqui também, que eu já vou mostrar pra vocês. E caso vocês tenham interesse em adquirir, o link tá na bio, eu que desenvolvi. Ó, gente, essas páginas aqui também fazem parte do arquivo. É muito legal pra você cortar e colar no bullet journal, sabe? Fica muito bonitinho. Terrenos de arquitetura. Olha, gente, eu sempre gosto de reutilizar ao máximo os papéis. Então, tudo isso daqui é lixo, mas que, por exemplo, já foi usado um lado, mas ainda dá pra usar o outro pra rascunho, sabe? Então, eu sempre deixo aqui, que quando eu preciso, eu sei onde pegar os papéis de rascunho. Agora, tem tudo isso pra arrumar, que são as coisas da faculdade do período passado, que, gente, eu nem tinha visto isso. Olha só, gente, resultado final ficou assim. Aqui pra jogar também. Isso daqui é a folha em branco, ali são as coisas de francês. Isso daqui é pra jogar também. Aqui é uma matéria que coloca aqui junto. Aqui também são outras matérias. Esse período, gente, eu tive bem pouca anotação. Tanto é que eu separei em 4 plásticos só, e mais esse daqui, que também foi desse período. Mas, por exemplo, eu coloquei projeto e instalações elétricas no mesmo. Psicologia do trabalho e planejamento de carreira no mesmo. Urbanismo e paisagismo no mesmo também. Porque teve muito mais coisa prática, então teórica foi bem pouco, diferente dos outros períodos. Então eu juntei bastante coisa. Tipo, ó, esse massinho tá bem mais pesado do que aquele ali, que é do semestre retrasado e aquele ali do passado. Coloca pra cá, em outro armário. E agora, tudo isso daqui também vai dar pra usar de papel de rascunho. Esse daqui tem que plantar, depois eu guardo em outro lugar. Aqui é um PVC expandido pra usar pra maquete. Então eu vou pôr aqui nesse espacinho que tem no armário, que tá bem bagunçado. Um dia eu tenho que tirar pra arrumar só esse armário aqui. Na verdade, eu tenho que arrumar todos os armários aqui em casa, gente, mas tudo bem. Eu arrumei da vez passada, eu acho que há uns um ano atrás que eu arrumei tudo e já tá na hora de arrumar de novo. Thank you.
aqui mesmo, gente, porque a bolsa que eu tô usando, a mala que eu tô usando pra ir pro estágio. E aqui, na verdade, tem umas roupas que eu tenho que experimentar, que são umas camisas. Tem um pijama aqui também, gente, mas fora esse pijama, são umas camisas, estão vendo? Que a gente lavou e eu vou ter que experimentar, que algumas vão ficar comigo e algumas com a minha avó. Que no caso a gente usa o mesmo tamanho, então vou experimentar, mas não vai ser agora. Mas só pra dizer que é assim, tá quase tudo arrumado, só essa cadeira que eu vou ter que experimentar, então vai dar mais trabalho. E só faltam umas coisas de papelaria, que eu deixei por final justamente por ser mais legal, né? Então olha só, eu recebi umas coisas da Léo e Léo, do Jocar, e eu vou colocar tudo aqui dentro, que eu abri tudo pra vocês verem lá no Instagram, só que eu vou colocar tudo aqui dentro de novo, porque eu quero tirar uma foto hoje. Então eu vou reorganizar como veio, sabe? Tem que colocar esse dentro da bolsinha e vamos pegar o resto das coisas. Tá tudo aqui, gente. Eu vou passando lá pro outro lado. Esses calendários, gente, são os que eu falei pra vocês do arquivo. Eu vou deixar eles aqui. E olha só, gente, eu imprimi tamanho A3 e A5. O A5 eu tô fazendo planejamento de post mensal. E o A3 é pra colocar na parede daquele jeito ali, que eu gosto muito de me organizar dessa forma. Então, caso você tenha interesse, tem do ano todo, estão todos impressos aqui. E tem dois modelos, inclusive. Tem esse daqui, que eu chamei de serif, que é o serifado, que é o modelo 1. E também tem o modelo lettering, que tá escrito setembro em lettering na parte superior, sabe? Aí tem essas duas opções de todos os meses. Então aí você pode escolher qual imprimir e que tamanho você quer imprimir também. Que esses daqui são formato A3. Eu fiz todos A3 por conta da qualidade, mas aí você pode ajustar no tamanho de folha que você quiser. Eu deixei essa daqui de fora porque eu não vou me aguentar, eu quero abrir e fazer um pen teste aqui com vocês. Então vamos lá fazer isso agora. Olha só que linda, gente, é gel, faz muito tempo que eu não tenho caneta gel. Peguei um papel de rascunho já e vamos lá. Primeiro a roxa. Nossa, gente, sai muito bem. Geralmente a primeira vez que você usa é bem difícil de sair. E olha só, foi só um pouquinho que não saiu aqui. É lilás, né? Mas, gente, muito boa. O fluxo dela de caneta, de tinta é muito bom, sério. Que azul lindo! Nossa, esse verde é bem neon. Vai ficar lindo em papel preto. Imagina só. Tá quase um amarelo no vídeo, mas pessoalmente ele é mais verde. Mas esse daqui demorou um pouquinho pra sair. Eu tô muito curiosa com essa cor aqui, porque tá vendo que ela é bem entre o laranja e o rosa? Eu acho que ela deve ser bem bonita. É tipo um salmão, né? Tá quase um rosa mesmo. Parece um rosa mais pink, sabe? Vou até colocar rosa. Gostei, bem bonita. E agora vamos ver este. Eu acho que tá bem a junção mesmo desses dois, não tá parecendo? Eu gostei bastante, gente. Qual foi a cor que vocês mais gostaram? As minhas que eu mais gostei, eu acho que foi esta, esta, esta e esta. E vocês? Mas essas duas vão ficar incríveis em papel preto, sério. Eu já até tô imaginando. Gente, olha só o depois. Claro que ainda tem que arrumar um lugarzinho pra pôr esse, tirar foto que eu preciso fazer, levar esses lá pra baixo e também experimentar as roupas. Mas de coisas arrumadas,